Na luta por melhores preços e condições para a produção de leite, fazendeiros se reúnem hoje em Belo Horizonte para protestar contra a crise no setor. O evento chamado Minas Grita pelo Leite acontece no Expo Minas a partir das 10 horas. Produtores, sindicatos rurais, cooperativas e lideranças políticas pedem, entre outras coisas, pelo fim da importação do leite do Mercosul. Ô Rita, deixa eu começar essa história com você aqui. E a gente tem um leite que chega do Mercosul, principalmente a Argentina e o Uruguai. E os produtores aqui de Minas estão alertando para que, pelo preço, né, que chega aqui, não fica competitivo o nosso produto. Me parece que é mais ou menos nesse sentido. Pois é, uma enxurrada de leite argentino e uruguaio é uma coisa muito séria, porque o pequeno agricultor, ele tem a sobrevivência da fazenda dele no leite. E aí ele planta uma rocinha, tem um café, mas quem sustenta a fazenda é o leite, né? A despesa corrente. Eu estou falando em corrente, eu estou correndo para lá para apoiar o movimento Minas Grita pelo Leite, que é um movimento de Minas, mas é um movimento necessário ao Brasil, para que não morra o pequeno produtor que está vendendo as suas vacas e que está até jogando leite fora, porque não tem preço para vender. Tamanha é a entrada de leite importado a preço de banana da Argentina e do Uruguai. E aí, Eduardo, tem que proteger mesmo o nosso mercado ou tem que ser livre comércio aí para todo lado? Mas o livre comércio, ele é muito relativo. Ele não pode ser sem travas, não. Porque quando eu falo que tem que taxar choppi, não sei o que aí, esse povo... você está contra vender as coisas mais baratas. Então, gente, você quebra toda uma indústria, um comércio. Você quebra o Barro Preto inteiro numa canetada. As lojas do centro de Belo Horizonte, tudo, assim é o leite, assim é tudo. É por isso que eu tenho severas restrições ao tal do livre mercado, liberalismo, esse negócio de concorrência, sempre faz bem. Tem coisa que não dá para você fazer, só. Eu entendo de quem, né? Eu ficava sem entender, em cima do caminhão do meu pai, menino ainda, vendo como é que os fazendeiros que vinham trazer o leite no ponto, vinham descalça, para com o pé todo machucado, cara, sabe? Isso é muito parecido com, por exemplo, eu já falei de futebol, hoje eu vou falar de novo. Todo mundo acha que todo jogador de futebol é Neymar. Tem a vida que ele tem, que ganha o que ele ganha. É igual o agro, né? Você tem aqueles mega empresários lá do Mato Grosso, gente que produz soja para perder de vista, gente que tem gado, dizem as boas inclusive para lavar dinheiro. A realidade da esmagadora maioria é trabalhar de sol a sol, né? Ralar para cacete e entregar o produto de acordo com o que Nestlé aqui também, que os grandes conglomerados querem, e podem, e querem pagar na hora, e fim de papo. Esses grandes são pressionados pelos supermercados, que também são outro poder danado. Então é uma máquina aí que todo mundo ganha, mesmo o coitado que está lá comprando. E eu aprendi isso com Ivan Sebastião Barbosa Afonso, uma grande figura, um professor, ex-superintendente do INCRA, que todo mundo quer beber o leite, filho, mas levantar de madrugada, pisar na bolsa de boi no orvalho, no espinho, apiar o bezerro, segurar a vaca brava, encher o latão, pouca gente quer. Ô, William, deixa eu começar de onde o Eduardo parou, porque essa fala do Eduardo é muito interessante. Porque o leite é aquele tipo de produto que o cara ele produz, mas quem coloca o preço é o outro. Sim. E ele só fica sabendo o preço depois que ele entrega. Ele entrega o mês inteiro, no final do mês o dono lá do laticínio vai falar assim, nós vamos pagar só 60 centavos. E aí não fecha a conta, né? Ao contrário de outras atividades rurais, por exemplo, o café, o boi gordo, você pode esperar, você pode armazenar a soja. Agora o leite não tem como armazenar por muito tempo. Antigamente, na época do fax, eu ia recomendar a turma do Minas Grita pelo Leite para mandar um fax para a reunião ministerial. O Lula não está reunido com os ministros? Então manda para ele e fala assim, olha a nossa realidade aqui. E aí, presidente? E que a gente vai fazer com esse produtor, com esse pequeno que está batendo cabeça e está sofrendo em cima da mão de atravessador? A gente entra no mercado e vai ver lá o preço do queijo. Aí você paga R$ 35,00 num pedacinho. Mas aí quando você vai olhar o valor do quilo, está lá. O mais barato você vai pagar R$ 49,00. Mas você no mercado está encontrando em torno de R$ 65,00 o quilo do queijo. Vai comprar iogurte? Vai ver o preço dos derivados do leite? Então, assim, o país está uma maravilha. Eu só queria pedir um grande favor aos senhores que vão se reunir aí no Minas Grita pelo Leite. Manda uma pauta para o governo federal. O que cabe ao governo federal
criar essa mobilização e enxergar isso que o Eduardo falou, dessas importações que estão afetando diretamente a esse pequeno produtor. E vamos falar também dos investimentos que estão sendo colocados à disposição dessas pessoas. Ou o país está quebrado, está com uma dívida trilionária e a gente não tem como ajudar aquele que alimenta o povão. Oi, Edilene Lopes, vamos arrematar esse assunto aí. Pois é, Júnior, eu acho que uma das questões é o PRI, a Rita tocou nisso muito bem, é o preço do leite que vem da Argentina e do Uruguai. Inclusive, há uma suspeita de que haja uma triangulação. O leite na Argentina é tão barato que o Uruguai pode estar comprando da Argentina para ainda assim vender mais barato para o Brasil. E eu acho que o preço da produção no Brasil, ela precisa ser barateado. O que, que determina o preço da produção ser menor na Argentina e no Uruguai? A produção em grandes fazendas, nós temos aqui no Brasil pequenos produtores, mas tem também questão de tecnologia, questão de acesso ao crédito, que no Brasil pode ser melhorado e aí facilitar um pouco ou diminuir as dificuldades da vida dos produtores de leite, que são grandes e pequenos aqui no Brasil. O Brasil é o quinto produtor de leite do mundo e Minas Gerais é a primeira produtora de leite, assim, em termos no ranking do Brasil. Então, isso afeta muito a economia brasileira e afeta muito a economia em Minas Gerais. Uma questão importante que deve ser olhada, e resumindo, baratear a produção no Brasil e olhar essa questão da importação, porque essa concorrência desleal, como disse o Eduardo, ela quebra a produção brasileira e isso não pode acontecer. O Mercosul existe para facilitar a vida do Brasil e facilitar a vida do brasileiro e não para dificultar. Se tem que se colocar uma taxa de importação ou elevar a taxa que é paga ou acabar com a isenção, não se sabe ainda, além da medida de baratear a produção no Brasil, acho que essa questão deve ser vista e repensada. Ainda tem uma questão de reidratação de leite em pó, que é comprado em pó e é reidratado aqui para ser vendido no Brasil. Isso é proibido e pode estar sendo feito de forma ilegal, que também acaba deixando o leite que é produzido no Brasil estocado, porque é mais caro, mais barato comprar matéria-prima nos países vizinhos para terminar a produção aqui no Brasil e vender no Brasil. Então, é uma questão complexa. Ô Júlio, eu sei que estou me alongando, mas, enfim, esse é um assunto que é muito caro e que diz respeito à essência da alimentação do povo brasileiro. Primeiro, quando a Edilene fala do custo de produção, ela me faz lembrar de Gilma Viana, então presidente da Federação da Agricultura do Estado de Minas Gerais, que numa entrevista a mim, 20, 25 anos atrás, disse o seguinte: Eduardo, na Europa, o cidadão compra um tanque de resfriamento de leite para que o neto dele acabe de pagar. Aqui, se o cidadão não fizer as contas direito, ele compra o tanque e quebra que o neto não vai ter mais fazenda. Esse é um ponto da questão da... do custo de produção. E a outra coisa, eu quero fazer justiça ao Lula. O Lula está errado? Está. Até porque é o terceiro governo dele. Mas não é só ele, não, viu? Eu nunca vi, João. Nunca vi. Exceto, eu não sei se foi o João Batista de Figueiredo, eu não sei quem foi o presidente que nomeou o Alisson Paulo Neves. Exceto Ernesto Geisel. Não tem presidente da República que possa dizer que cuidou dos produtores. Porque, ô, Júlio, nós temos não sei quantos milhões para crédito. Ô, Júlio, repara quem são os credores, só. São os mega. São os caras que estão lá em Brasília, na frente da agropecuária, e que o Banco do Brasil vai cobrar depois de 20 anos, eles arrumam um decreto e não paga. Eu estou falando do pequeno, é lá na ponta. Essa turma sobe, essa turma vai estar no Espomida. E literalmente, na roça, você sabe. Literalmente, eles sabem onde que dói o calo, porque as botinas deles dão calo. Nossa, pra caramba. Machuca a perna tudo.